E aí, gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje estamos aqui em um vídeo muito especial, galera, que é o comecinho da nossa série novamente aqui, no primeiro vídeo do canal de 2018, mano, feliz 2018, espero que vocês estejam tendo um começo de ano lindo, e se vocês não estiverem tendo, espero que vocês comecem até agora, depois desse vídeo, porque vai ser insano, e eu espero que vocês tenham, mano, muita felicidade nesse mundo, tá, galera? Sério, sério, eu quero que vocês sejam muito felizes nesse novo ano. Espero que vocês tenham o melhor ano da vida de vocês. Espero que seja o ano de vocês, ok, galera? Sério, quero que vocês sejam felizes. Mas ok, galera, dormi aqui bem gostosinho. E estamos na nova série, novamente, de Guerra Avarícia, galera. Que vai ser muito legal e tem vários clipes. Meu Deus, tem 4 clipes aqui. 4? Tá sabendo legal, tá sabendo contar legal. Temos 5 creepers, ó, temos um ali, 2, 3, 4 e os 5 lá. Eu vou lá matar ele, porque... Mentira, não vou não, eu vou pegar comida aqui primeiro. Tá, e agora a gente pode ir lá matar os bichinhos. E no último episódio de Guerra Avarícia, a gente fez essa espadona de Sharpeners 3, o que é uma coisa muito gostosa, muito bom. A gente matou ele em um hit. Não, não explode, cara. Poxa, mano. Ah, pelo amor de Deus, mano. Nossa, a gente tá matando os bichos em um hit, cara. Nossa, mano, a gente tá muito forte, velho. Que isso, cara. Mano, a gente tá forte para Dedelze, mano. Para Dedelze, velho. Meu berg do céu. Não, sério, parabéns, Stux, parabéns, manjou muito. E outra coisa, galera, que a gente tem que fazer aqui na nossa série do Minecraft Guerra Avarícia, Stux, que isso, mano? Que difícil, né, velho? Que difícil. Mas ok, Guerra Avarícia, galera, que é a nossa casa e tudo mais, e a gente pode começar a fazer aqui, tá? Eu queria uma casa bem protegida, só que ainda não tem como fazer ela, tá? Não tem como fazer uma casa protegida ainda, porque a gente não tem muitas coisas, como vocês podem ver. O que que eu posso fazer aqui é uma armadura Thompson, né? Uma armadura Thompson, que é essa daqui, ó. Essa daqui é a armadura Thompson, só que a gente precisa de muito diamante, ó. Vamos precisar de 6, 7, 8 e depois... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29, já parou por aí já. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 fucking diamantes. Eu tenho cara de quem tem 35 fucking diamantes? Tenho. Por favor, não responda. Mas tudo bem. Olha só. Ah, oxi, a gente tem bastante diamante. Sabe o que a gente pode fazer na real? Sabe? Eu vou fazer uma picareta de diamante, tá? Essa menos aqui. Na verdade, eu quero ver as outras pickaxes que eu posso fazer. Olha aqui o tanto de pickaxes que eu posso fazer aqui, ó. Olha, elas têm algumas coisinhas que pode acontecer. Pra teleportar. It's extreme cool. Como é que é feito? Nossa, mano. É possível fazer, é possível. Como é que se faz isso aqui? Ah, mas eu não tenho... Não tem um bloquinho de slime aqui, né? Não tem, não tem. Então esquece, já esquece. Ops, isso aqui é infinita? It's infinity? Vocês estão vendo que ele tá falando que é infinita aqui? Envio pickaxe. Ele tá falando que é infinita. Que legal. Que legal, ó. It's better than golden apple. Ah tá, eu como, essa daqui é o C, eu como a picareta. Não é muito legal. Essa daqui joga snowball, ó, nether star, mano. Essa daqui com certeza deve ser infinita. Tá? You are the cheater. Ah, se tu tivesse daqui no survival, a gente é cheater. Mas pode acontecer, galera. Pode ser que a gente consiga essa daqui. Sabe por quê? Porque aqui na nossa série a gente tem look block. E look block, galera, dá de ter esponja. Então essa daqui deve ser muito boa. E também bedrock a gente consegue ter. Tá? Bedrock a gente consegue ter. Ah, esse daqui, se a gente clicar com o botão direito, a gente coloca lava. Esse daqui faz com que as nossas... Se a gente clicar com o botão direito numa ovelha, ela fica azul. Pra quê? Né? Pra quê? Pra quê? Que besteira, mano. Que besteira. Mas beleza, eu adicionei um mod aqui, galera, que faz algumas coisinhas meio diferentes com os nossos itens, tá? Se eu não me engano, é a junção de picareta com machado e tudo mais.
Só que eu tô tentando achar aqui, mas eu acho que eu não vou conseguir. Tá, mas é um negocinho bem legal. Deixa eu apertar U aqui. U, R, não. Ah, eu acho que eu não cheguei a adicionar o mod, galera. Poxa, desculpa, gente. Acabei não adicionando o mod, mas enfim, vamos continuar aqui. Caramba, Jota! Oh, o AJ foi mais pra baixo, cara. Ai, que susto. Mano, o AJ é louco, cara. Ele veio mais pra baixo ainda, véi. Pra quem não sabe, eu estou nessa série junto com o AJ, tá? E o AJ está gravando também essa série pro canal dele, tá? E enfim, o que a gente vai fazer aqui hoje? A gente vai tentar pegar diamante pra começar a proteger nossa casa de um jeito melhor, tá? Por que isso tudo, se proteger a nossa casa de um jeito melhor? Porque a gente vai precisar de diamante pra fazer uma picareta boa, tá? E depois pegar obsidian, tá? Mas Stux, pra que obsidian? Porque eu quero fazer uma fortaleza, mano. Uma fortaleza. Eu não quero que o AJ consiga destruir a minha casa. Porque toda sexta-feira vai ter a guerra, galera. Pra quem não sabe, Guerra Varitia vai ter uma guerra toda sexta-feira, se eu não me engano. Vai sair toda sexta-feira uma guerra aqui entre a gente. E vai ser assim, galera. Se a gente tiver fraco ou não, a guerra vai acontecer. Tá? Então vai ser muito louco, vai ser muito da hora, mano. Vai ser intenso, velho. Intenso, mano. Então vai ser uma coisa divertida pra se fazer aqui no Minecraft, ok, galera? Eu não tô achando diamante, também eu tô na camada 19, né? Não sei porque o AJ veio pra camada 19. Parece um tanso velho que não sabe jogar Minecraft, mas tudo bem. Vamos descer um pouquinho mais. Pra quem não sabe, eu tô vendo aqui, tá, galera? Aqui, ó, a camada, tá? Então vamos lá pra camada 12, que aí a gente acha... Opa, carvão é legal. Carvão não, né? É, ouro é legal porque é muito importante pra nossa série do Avaritia Mod, né? E vai ter uma complicação, tá? Pra quem assistiu o último vídeo, eu falei da nossa complicação que vai acontecer, que é porque a gente... eu não sei o que aconteceu, mas não tem uns blocos de minérios agora nesse servidor. Eu não sei realmente o que pode ter acontecido, tá? Não faço ideia. Mas enfim, agora que a gente não tem os minérios, os blocos de minérios pelo nosso mundo, vai ser mais difícil ainda de conseguir fazer o Avaritia Mod, tá, galera? A não ser que a gente tenha uma picareta, mano, com fortuna 15, mano. Sei lá, 15, 20. Aí sim vai dar bom, galera. Mas o negócio é o seguinte, né, galera? 10 não é 20, mentira. Mentira. Na real, o que eu vou fazer? Em vez de começar a fazer a espada do Avaritia Mod, aqui, a espada do Avaritia Mod, eu vou fazer a picareta, tá? É mais difícil, é. Mas fazer o quê? Eu vou fazer, porque eu acho que isso daqui vai melhorar, tá? Fazer a picareta vai ser mais rápido, porque daí o que eu posso fazer, galera? Eu posso simplesmente pegar os minérios e ele vai multiplicar eles pra mim e vai ser mais fácil fazer a espada depois, ok? Porque se tu pegar a espada e o AJ não tiver proteção nenhuma ou tiver uma proteção de diamante, de qualquer outra coisa, a gente vai ganhar dele de lavada com certeza, sabe? Não tem nem comparação, tá? Não tem nem comparação. A gente vai conseguir ganhar dele sem ele perceber, sabe? Isso que vai ser bom. Tá, o que temos por aqui? Eu vou ver, né? Vou ver o que a gente tem por aqui. Vai que tem alguns dinamante aqui, né, velho? Seria bom, né? Seria bonzinho se a gente tivesse uns dinamante aqui, né, velho? Nossa, pensei que eu ia morrer ali. Tá, só tem uns creeper aqui, né? O que é esses creeper tão perdido aqui, né, velho? Na real, eu tô me perdendo da minha casa. Não sei se vocês perceberam, mas eu tô andando... Ah! Nossa, eu dei uma volta! Vocês... Que louco, eu dei uma volta, nem percebi, cara. Nem percebi... Ai! Ai, fui coçar o nariz, quase morri. Tá, temos... Ah, temos mais lugares pra cá, então. Vamos ver. Vamos ver o que a gente pode encontrar por aqui. Tá. Ah, mano, não tem diamante, cara. Que é isso, velho? Ai, que susto. Tá, não temos nada. Nada. Oh, que triste. Ah, sabe uma coisa que eu vou querer fazer, galera? É uma casa de Infinity Block com Bedrock. Mas, Stux, como é que tu vai conseguir a Bedrock? Pra quem não sabe, a série, a Avaritia Mod já nos apresentou várias coisas novas, tá? Inclusive a picareta da Avaritia, que ela quebra... Quebra o quê, galera? Quebra Bedrock, né? Então eu vou tentar pegar Bedrock e já era, mano. Já era, vai ser divertido. Espero que eu consiga, né?
O que vai ser muito bom. Ah, teve algumas mudanças aí no canal, tá? Não sei se vocês perceberam, mas teve algumas mudanças aí na transição, na qualidade do vídeo em si. Eu espero que vocês estejam gostando, tá, galera? Porque é uma coisa que eu tô querendo trazer aqui pro canal mais vezes, tá, gente? Então, espero que vocês estejam gostando, tá? Enfim, vamos subir aqui. Eu vou fazer só a minha... Eu vou ter que fazer, né? Deixa eu colocar aqui. Eu vou ter que fazer a picareta de diamante, né? Tem que fazer, não tem o que falar. Deixa eu ver aqui, eu vou precisar de quatro ferros e o diamante ali vai ser mais tranquilo de se fazer, né? É assim, né? Tá, vou precisar de cinco diamantes. É, eu acho que vai ser útil pegar aquilo ali, tá? Eu acho que vai ser bem útil fazer isso. Tá, deixa eu guardar essas coisas aqui, que eu não vou ficar usando muito, não. Menos a comida, né? Eu gosto de levar um pouquinho de cobble, mano. Sempre bom. Ó, 4, pronto. Ah, vamos fazer aqui, é assim. E depois assim, né? Ó, picareta de diamante. Tá? E aí o que a gente vai fazer? A gente vai pegar um Fortune 3 e um Eficiência 1. Ah, mas não vou colocar Eficiência 1, cara. Ah, não, aqui já tem Eficiência 1. Então vou pôr, vai. Nossa, eu deveria ter juntado Eficiência com Eficiência, né? Ô, cara, que tanso, velho. Tá, Fortune... Ah, não! Droga, velho. Não vou gastar, então. Eu vou esperar eu pegar um pouquinho de XP. Aí eu gasto isso aqui, mano. Porque aí é complicado, né? A gente gastar 7 de XP, mano. Poxa, aí é complicado. Mas enfim, galera. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça. Avalie o vídeo. Deixe seu like, um comentário em favorito. E muito obrigado por esse primeiro vídeo de 2018. Tchau, tchau, gente.